Como é que é, gente? Estamos aqui todos na asa. Cuidado do monstro. Parece rápido. Oh, merda. Puta que pariu. Agora vamos lá lavar a motinha. Está um tempo de merda. Provavelmente vocês estão-se a perguntar porque é que eu vou lavar a moto. Se está a chover, mas simplesmente vou lavar a moto porque está cheia de merda e eu preciso de lubrificar a corrente. Está cheia de merda, por isso vamos lá lavar a motinha. Nada esquecido. Passaram ou não? E pronto, para quem não sabe, de lavar uma moto ou um carro aqui sai caro para caralho. Isto a lavar a moto aqui bem rapidinho, um gajo deixa sempre 8, 10 euros. E não pode ficar a esfregar as jantes nem nada, tem que ser mesmo de pé. Por isso, já. Formos a uma estaçãozita daquelas automáticas, é basicamente 15 euros para uma limpeza à pressão sem produto. Ai caralho.
escorrega como uma merda. Foda-se. Uma hora depois. Vê lá no fundo, o gajo já tem aqui. Agora que a moto já está lavadinha, aqui como ao aço, vamos dar uma voltinha. Já lubrifiquei a corrente, com a ajuda do meu primo. E para quem não sabe, aqui apareceu-me um corte no banco. Eu acho que não foi ninguém de propósito, rasgou mesmo por ele. Agora vamos embora. Vamos começar a chover a sério. Bolsos fechados, telemóvel, tudo guardadinho. Vamos lá embora. Here we go! Não! Deixa de estar onde estava, cabrão! Filha da puta! Cabrão! Agora não consigo passar! Não consigo! Sei que provavelmente você... Que gafa! Estes gajos meus são parvos, mano! Ei, agora borrei-me todo! Foda-se! Anda lá, foda-se! Não te pião! Eram 2 vezes!